close to this. Eu não percebo do outro lado, quando eu percebo do lado eu digo. É, eu digo. Ah, 5 segundos é muito. Tá, não posso começar. Tu olha para o lado. Olha, eu te dá a comentar. Não olhem agora. Escritão. Aguenta! Tá. Tá bom. Valeu, Ander.
te atreves a caer de uno. Y dos baños, uno. El resto ordenando ahí. Tres. En cana puedes estar con el otro, pues si no se puede estar con el otro. ¡No, no, no! ¡No, no, no! Essa próxima fase. Tá cheio. Vai, voltar pro game show. Yeah.
Yeah.
No, pero no lo he visto y contado de él. ¿Sí? Yeah. Es fuck me culpa. Si me pasó la... E também não esfoltei o iPad, né? Thank you.
Oh,
I
Thank you.
someone calls 911.